lei que eu trago a essa casa pedindo autorização do Poder Legislativo para que nós possamos comprar uma área de 8.478,56 metros quadrados, uma área contínua ao Hospital de Viamão, está aqui a área, para que a gente possa, no momento pós-pandêmico, ampliar os serviços hospitalares em nossa cidade. Nós aprovamos nesse momento um projeto de lei que busca trazer recursos com vendas de imóveis para integrar os investimentos para a construção do hospital para o município de Viamão, em área aqui ao lado do Hospital de Viamão. Nós elegemos o deputado professor Bonato, que era prefeito de Viamão, reelegemos o governador Eduardo Leite. Nós vamos continuar com o Hospital de Viamão, mas nós precisamos de um projeto maior. O novo hospital regional, que foi anunciado nessa semana pelo nosso governador Eduardo Leite, obras que devem ter início nos próximos 18 meses. É esse o compromisso que temos com a saúde aqui no município de Viamão.